Num país de grande tradição vitivinícola, há marcas que carregam o peso da história e outras que vão ao passado beber influência, juntando-lhe depois um toque de modernidade para procurarem assim singrar num mercado global cada vez mais exigente. O nosso périplo tem início no Oeste, uma das mais antigas regiões vitivinícolas do país, para conhecermos a Companhia Agrícola do Sanguinhal. Carlos João Pereira da Fonseca segue as pisadas do avô no negócio do vinho, que teve início em 1926, quando fundou a Companhia Agrícola do Sanguinhal, para administrar as três quintas que possuía no concelho do Bom Marral. Na Quinta de São Francisco, fomos saber mais sobre esta empresa de renome no setor vínico, guiados pelo atual administrador. Temos cerca de 100 hectares de vinha. Estamos na região vitivinícola de Lisboa, na grande região de Lisboa. E dentro da região de Lisboa estamos numa denominação de origem que é Óbidos. A escolha das castas a plantar é uma decisão muito ponderada e pensada, uma vez que as tendências de consumo que hoje estão em voga podem não ser as mesmas quando as videiras começarem a dar as primeiras uvas. Nós temos castas portuguesas, temos o Castelão, que era a casta que mais havia nesta região, temos Touriga Nacional, temos Aragonês, depois temos as castas francesas, Syrah, Cabernet Sauvignon, Merlot. Portanto, nós temos uma grande diversidade de castas tintas. E nos brancos, a mesma coisa. Nós tivemos hoje a ver aqui uma vinha de Arinto, temos Fernão Pires, mas depois também temos Chardonnay, temos Sauvignon. Porque quando nós trabalhamos com mercados externos, nós temos que pensar que muitos dos consumidores não conhecem as castas portuguesas. Pode-se educar, obviamente, mas se nós pensarmos, por exemplo, no mercado dos Estados Unidos, quem é que vai educar os consumidores americanos? Não somos nós, nós podemos fazê-lo e os portugueses fazem, mas demora tempo. Mas se nós juntarmos uma casta francesa, se calhar, a uma casta portuguesa, é uma maneira de começar a introduzir as nossas castas no mercado. A Vindima já está em marcha e obedece a determinados parâmetros de forma a preservar as características organoléticas das uvas. Primeiro começamos sempre com os brancos e depois esperamos vindimar as uvas mais sensíveis aos problemas sanitários. E é isso que estamos a fazer nesta altura em que começamos a vindimar tintos. Por outro lado, também temos vários tipos de vindima. Nós vindimamos à mão e vindimamos à máquina. E aquilo que vindimamos à mão, vindimamos para a caixa, ou vindimamos para latões ou para reboques e que depois são despejados na adega. E fazemos ainda outra coisa com os brancos, que é vindimamos para caixas, colocamos as paletes com as caixas em frigoríficos de fruta, que nós alugamos, e depois, quando chega aqui à adega, elas vêm a 5, 6 graus, portanto, que é uma temperatura ótima para a entrada na adega. O ano agrícola ficou uma vez mais marcado pela seca e pelas altas temperaturas. Mas, apesar disso, o balanço acabou por ser positivo. Tivemos quase 8 meses de seca, depois temos tido chuva quase ininterrupta, este calor e umidade, e, no entanto, as uvas estão com uma sanidade, um estado sanitário excelente. Portanto, não obstante as contingências deste ano agrícola, que não têm sido fantásticas, eu prevejo que vai haver uma grande qualidade e alguma quantidade, o que é muito bom. Após a vindima, as uvas seguem para a adega, que fica ali mesmo na quinta. É uma adega centenária, que foi construída pelo avô do atual administrador da empresa e que ainda hoje, com as modernizações que continuam a ser introduzidas, está em pleno funcionamento. Nós temos aqui a zona de recepção, com o tegão para receber as uvas. Temos, claro, por baixo, o esmagador desengaçador, a bomba de massas que leva as massas para dentro da adega, para as cubas de fermentação ou para dentro das prensas. Temos duas prensas dentro da adega e temos uma prensa pneumática no exterior, porque é evidente que temos uma falta de espaço grande. Temos também no exterior os dois equipamentos de frio, as duas máquinas, uma que nos permite controlar a temperatura em todas as cubas de fermentação dentro da adega e também uma que nos permite baixar a temperatura dos mostos quando é necessário. Aqui dentro temos as prensas que não são contínuas, temos as prensas horizontais, temos as cubas de fermentação,
que nós usamos para os tintos, mas também, quando necessário, fermentamos aqui brancos e fazemos macerações de brancos aqui. E temos aqui dentro também as cubas isotérmicas que nos permitem fazer as defecações dos vinhos brancos. Tudo isto são equipamentos que foram montados aos poucos e poucos dentro de uma adega centenária e que, por vezes, temos este constrangimento de espaço, uma vez que ela não foi criada de raiz. A empresa conta com um portfólio de vinhos bastante diversificado, incluindo uma gama de licorosos e aguardentes. A Quinta das Cerejeiras, a título de exemplo, é uma das marcas de vinho mais antigas em Portugal. Primeiro que tudo, os nossos vinhos com denominação de origem, que têm o nome ou a marca correspondente às quintas. Quinta das Cerejeiras, Quinta do Sanhinhal e Quinta de São Francisco. Quinta das Cerejeiras é talvez das marcas mais antigas que existem em Portugal, com o mesmo rótulo e com a mesma imagem, com a mesma garrafa há mais de 100 anos. Portanto, não há, tirando os vinhos do Porto, vinhos tranquilos, não há muitas marcas ou muitos vinhos no mercado com sempre em produção e comercialização há tantos anos. Além de possuir as três quintas no Bom Barral, Abel Pereira da Fonseca, avô do atual administrador, tinha a maior rede de lojas de venda ao público no país, as afamadas tabernas Val do Rio. Em Lisboa, as cerca de 100 lojas recebiam alguns convidados ilustres, tal como Fernando Pessoa. Por esse motivo, uma das marcas de vinho presta um tributo ao poeta. Temos uma homenagem ao Fernando Pessoa e ao meu avô, que é o Casabel, e que tem a ver com uma dedicatória que ele fez a um amigo, referindo o nome do meu avô. É engraçado, em que ele escreve, estando numa loja em Lisboa, das muitas lojas da Abel Pereira da Fonseca, em que ele diz: Carlos, um amigo dele que se chamava Carlos, Carlos, isto sou eu no Abel, isto é próximo já do paraíso terrestre, aliás perdido. E escreve isto em 1929. Depois, mais tarde, numa cópia da mesma fotografia, escreve a Ofélia, com o seu grande amor, em que ele escreve, então assina o nome completo, Fernando Pessoa, em flagrante delito. Que essa é também uma referência célebre, uma vez que ele era um dos grandes consumidores de vinho de uma das lojas da Abel Pereira da Fonseca em Lisboa. Temos também outra gama de regionais, que se chamam Península, Península de Lisboa, e o Cerejeiras, que é um dos vinhos que nós mais vendemos em Portugal e que também exportamos. Portugal é hoje o segundo maior destino de enoturismo do mundo, um negócio complementar à atividade da produção de vinho. Há cerca de três décadas, a Companhia Agrícola do Sanguinhal deu os primeiros passos no enoturismo e, desde então, este negócio tem vindo a ganhar relevância ano após ano na faturação da empresa. Tanto aqui como na Quinta das Cerejeiras, fazemos visitas. Aqui nós temos uma sala com tonéis onde temos os nossos vinhos licorosos e as aguardentes. Visitamos uma unidade extraordinária, que é uma destilaria antiga que foi toda recuperada, mas que não funciona, mas que as pessoas gostam imenso de ver. Visitamos os jardins, temos uns jardins muito bonitos do século XIX, com buchos à francesa. Depois visitam as vinhas. E terminam numa prova de vinhos numa sala que é a maior sala com prensas de vara, de fuso e vara, que eu conheço. É uma sala espetacular. As pessoas são recebidas, têm uma explicação sobre o que vão ver, fazem um circuito e terminam com uma prova de vinhos. Anualmente, a empresa produz mais de 600 mil garrafas, que são maioritariamente vendidas em Portugal. O mercado principal para nós ainda é o mercado nacional. Nós estamos neste momento com cerca de 30% de exportação para mercados como a Alemanha, que é o nosso mercado mais tradicional, em que nós estamos consistentemente há mais anos. Depois vendemos também no Reino Unido, mas os mercados que estão a crescer mais neste momento são os Estados Unidos, o Canadá e o Brasil. O engenheiro agrónomo apresenta-nos dois vinhos. O Cerejeiras, um vinho de entrada de gama, e o topo de gama, o Grande Reserva Quinta das Cerejeiras. Este último tem mais uma pequena curiosidade que o produtor não podia deixar de partilhar. Ele tinha um processo de envelhecimento muito peculiar.
era engarrafado depois de um estágio bastante grande em tonéis e em meias pipas de carvalho americano, que era uma coisa interessante e na altura, nos anos 30, não havia muita gente a fazer isso. E era engarrafado uma primeira vez, passava 10 anos, portanto, deste processo de envelhecimento. Na garrafa passava pelo menos 5 anos e as garrafas eram depois decantadas para retirar o depósito que elas ganhavam no fundo. Portanto, era um processo demoradíssimo, obrigava uma imensa mão de obra e nós, já comigo cá, resolvemos modificar todo este sistema. Passámos a colocar o vinho no mercado mais cedo, portanto, com 5 anos. E, obviamente, já não há um desengarrafamento e o segundo engarrafamento, o que tornava o vinho extraordinariamente caro e com alguns problemas, inclusivamente, do ponto de vista técnico para que isto se fizesse, esta operação. Portanto, o vinho mantém um perfil clássico, embora hoje em dia, com a tecnologia que nós temos e com aquilo que nós fazemos na adega, ele se possa considerar já um vinho moderno em termos de estrutura, de aromas, e principalmente nota-se muito na boca esta suavidade que ele não tinha quando era feito há quase 100 anos e que, por isso mesmo, obrigava a um estágio tão grande em madeira e em garrafa. Fica o convite aos apreciadores do Néctar dos Deuses para provarem as duas propostas. Proponho-vos o nosso gama de entrada, que não termina de ganhar prémios, embora seja a nossa gama de entrada, e os grandes reservas, que são realmente, ainda hoje, o ícone desta casa e aquilo que nos caracteriza e que as pessoas reconhecem numa empresa centenária como a nossa. E à vossa saúde. Da região oeste, seguimos até à Herdade do Escrivão, em Alcaíns, no distrito de Castelo Branco, onde Miguel Valente está desde há 5 anos a investir num projeto de vinho biodinâmico. Na prática, a agricultura biodinâmica é uma vertente mais avançada do modo de produção biológico, onde cada exploração é encarada como um organismo vivo. A nossa vinha está em controle de Demeter. Demeter é uma associação de agricultura biodinâmica que é feita, a base é na Alemanha. A agricultura biodinâmica é uma vertente da agricultura biológica em que é de considerar a exploração e a quinta toda como uma unidade de produção, em que se conjuga as várias atividades, como a parte animal importante para o bolo final. No fundo, é uma tentativa das energias estarem todas interligadas, neste caso a produção das plantas, com o composto que é o estrume dos animais, os restolhos para a alimentação animal. Essa é uma das componentes importantes na agricultura biodinâmica, que as regras são as mesmas da agricultura biológica, mas depois têm mais umas componentes que são a aplicação de uns preparados biodinâmicos. Há dois preparados obrigatórios, que é o preparado 500 e o 501. No fundo é um estrume de vaca que é dinamizado e aplicado nos solos durante a primeira fase do ciclo de vida das plantas. E depois há um segundo preparado que é à base de sílica, que é já na altura da frutificação, quando a planta já está em plena produção, é feita uma aplicação desse preparado na própria vegetação da vinha. A grande diferença do vinho biodinâmico está na forma como são produzidas as uvas. Neste sistema de cultivo é dada primazia à saúde do solo e das plantas. Nesta parte da elaboração do vinho não há diferença nenhuma. São as regras da agricultura biológica. Todos os produtos que poderão ser aplicados são os mesmos da agricultura biológica, havendo algumas pequenas exceções. No caso da agricultura biodinâmica, não podemos aplicar aditivos que vão melhorar os taninos. Não, os produtos são produtos biológicos. A Herdade do Escrivão produz atualmente duas gamas de vinho. O engenheiro agrónomo dá-nos a conhecer o vinho reserva.
O vinho reserva é um vinho que estagia em carvalho durante 8 meses. Os taninos são mais redondos, é um vinho mais elegante, tem na mesma os aromas muito intensos e elegantes, fica bem com carnes e com peixes gordos, uns queijos e comidas fortes, basicamente comidas fortes, são vinhos que ligam muito bem com esse tipo de comidas. A procura por vinhos biodinâmicos tem crescido em Portugal, mas sobretudo no mercado internacional, razão pela qual o produtor está a aumentar a área de vinha e o leque de oferta. Nós produzimos à volta de 4 mil litros por ano. A tendência vai ser aumentar porque temos áreas de vinha nova que ainda não estão em plena produção. Temos também no futuro uma vinha branca plantada, por isso temos no futuro também a produção de vinho branco também dentro da biodinâmica, com as mesmas características dos outros. Em Portugal estamos em lojas de produtos biológicos a nível nacional, tanto desde o Algarve, atrás dos Montes, em Lisboa, em supermercados de agricultura biológica, lojas gourmet, são o nosso foco de principais clientes. Temos 250 clientes a nível nacional. O vinho da herdade do Escrivão é um dos poucos produtos portugueses com certificação de MITER, o que vem dar ânimo a Miguel Valente para continuar a trabalhar e a levar o seu vinho bem longe. Nós atualmente, apesar de termos a certificação, ainda não estamos a ser valorizados como a agricultura biodinâmica. Vendemos ao preço dos outros produtores biológicos, um vinho dentro do normal, mas no estrangeiro a percepção que temos é que os vinhos biodinâmicos têm um valor acrescentado muito elevado. Nos Estados Unidos há uma procura muito grande e na Alemanha já começámos a ser procurados nesse sentido. No futuro procuramos vender puro e duro agricultura biodinâmica. Vamos agora para Sul, até à herdade das Mursas, em Estremoz. Tiago Cabasso é hoje um nome firmado no setor vinícola. Cresceu no meio das vinhas da família, onde aprendeu o gosto e os segredos deste mundo, até ter decidido aventurar-se na criação da sua empresa de vinhos. Já lá vão quase 20 anos. Fomos saber mais sobre o seu percurso de sucesso na herdade, que é o berço das vinhas velhas e das castas mais tradicionais do Alentejo. Encontramos na herdade das Mursas. Aqui temos cerca de 30 hectares de vinha, entre brancos e tintos. Aqui contamos com várias castas, principalmente as mais tradicionais. Trata-se de uma das nossas vinhas mais velhas. É uma vinha de sequeira, onde não temos qualquer tipo de regadio, de hidratação às plantas. A riqueza varietal das 5 propriedades que compõem a Tiago Cabasso Winery é uma enorme mais-valia para a produção de vinhos diferenciadores. Quando vivemos de uma propriedade apenas, temos um perfil único, específico daquela mesma propriedade. Quando temos 2, 3, 4, 5, acabamos por ter um acesso maior a mais matéria-prima, o que nos dá, no fundo, condições para podermos fazer um trabalho um pouco diferente na adega. Neste momento estamos a apanhar a casta Trincadeira, portanto é uma das castas mais tradicionais alentejanas, é uma casta que nós tentamos ao máximo fazer vinhos com ela, mais à imagem daquilo que eram os vinhos, no fundo, mais antigo. Portanto, todo o trabalho que fazemos no campo acaba por ser um trabalho o mais parecido possível àquilo que se fazia antigamente, às outras gerações, para que consigamos, dessa forma, ter, no fundo, um vinho mais tradicional, se assim se possa dizer. Em plena época das vindimas, neste caso, recorrendo à vindima manual, o produtor explica-nos como é determinado o ponto ótimo da apanha da uva.
Procuramos sempre ter um equilíbrio entre pH, acidez e álcool provável nas uvas, mas depois, não menos importante para nós, é a chamada fenólica. O que é a fenólica? É a informação que temos que aquela uva se encontra madura, ou seja, podemos ter uvas com 14 graus que ainda estejam verdes, onde temos grainhas verdes, taninos também ainda muito duros, muito verdes, como também podemos ter uvas com 12 graus e meio, 13 graus, completamente maduras, já com fenólica terminada, com grainhas castanhas, maduras, com taninos já macios, colosos. Portanto, o grau não é sinónimo de maturação. E esta prova sensorial e este conhecimento que vamos tendo ao longo dos anos, parcela a parcela, este histórico e estas provas que temos de memória, que sabemos qual é que poderá ser o seu expoente máximo em cada parcela. A colheita está feita por hoje. É tempo das uvas seguirem até à adega para começarem a ser processadas. Assim que as uvas chegam, recebemos no nosso tegão de recepção e a partir daí fazemos o desengaço e o esmagamento de uva. Conseguimos afinar no desengaçador se queremos mais o bago mais ou menos esmagado e vamos retirar tudo o que é folhas, engaço, a nervura no fundo do cacho e alguma passa que já existe no campo e que nós não queremos dentro da adega. Ela, como é mais leve, a imagem do que acontece com a folha e com o engaço acaba por sair no desengaçador. Posteriormente, ela é bombeada com uma bomba peristáltica, é a bomba que melhor imita a gravidade e, portanto, é essa mesma função. São transportadas, então, as uvas para a cuba de fermentação. Neste caso, trata-se de uma cuba cilíndrica, uma cuba extremamente larga e pouco alta, que o objetivo é termos sempre uma proporção de contacto entre as películas e o mosto. Nem tudo ao mar, nem tudo à terra, como costumo dizer, nem 8, nem 80. Temos de ter aqui um equilíbrio entre a percentagem de mosto que está em contacto com as películas, porque é através das películas que nós vamos, no caso dos tintos, onde nós vamos conseguir extrair o tanino que se encontra na película, algum dos aromas que também se encontram na película e, no caso dos tintos, importantíssima a matéria corante natural da própria uva, que se encontra também ela na película, com exceção das castas tintureiras. O produtor é defensor de uma enologia minimalista, em que o segredo de um grande vinho está nas videiras e não na adega. Nós temos como máxima que os vinhos fazem-se no campo e não na adega. Nós na adega limitamos a dar todo o mimo e todo o carinho possível para que a matéria-prima brilhe o mais possível. Realmente, quando temos uma boa uva, é preciso ser-se muito mau enólogo para se conseguir fazer um mau vinho e pode ser o melhor enólogo do mundo com uma uva mediana, nunca vamos fazer um grande vinho. Portanto, eu acho que isso diz tudo. Acho que, obviamente, a arte do fazer bem dentro da adega é importantíssimo, mas, acima de tudo, aquilo que são os chamados vinhos de autor, os vinhos que não são feitos para as massas, a identidade que elas têm no campo, tentamos-la passar depois para o vinho em garrafa, que é isso também que nos acaba por nos tornar mais distintos, mais únicos e, com isso, tentar buscar um consumidor, no fundo, mais fiel, que se identifica mais com aquilo que é o nosso perfil de vinhos. A uva chega à etapa de fermentação alcoólica, um processo que demora entre 7 e 10 dias. A fermentação em cuba decorre entre os 7 e os 8 dias, não mais do que isso. A partir daqui já é considerado vinho, porque já temos álcool. São desencubadas, vai para a prensa, para prensarmos as massas, no fundo as películas. Depois está pelo menos 7 ou 8 dias em cuba inox a decantar. É uma decantação, no fundo, natural, onde vai sedimentando e vamos ter a primeira estabilização, entre aspas, natural. Seguimos para a sala de barricas, o local ideal para alguns vinhos envelhecerem. Um processo orgânico que depende de vários fatores, como as características de cada casta. São castas que nós percebemos que elas precisam da microoxigenação que a barrica no fundo lhe dá, que para mim é a grande mais-valia que a barrica consegue dar ao vinho. Só para vocês terem uma ideia, nestas que à volta de 500 barricas temos cerca de 500 litros que elas nos bebem todos os meses. Isto porquê? Porque a madeira, ao longo dos meses, dos dias, vai absorvendo vinho. Para entrar vinho vai ter que sair ar através desse oxigênio que existe dentro da madeira das barricas, que vai largando uma gotícula agora de oxigênio, outra mais tarde, outra, são coisas que não se veem a olho nu, mas que vai dar essa, no fundo, essa microoxigenação fundamental para a afinação, no fundo, dos vinhos. Depois, obviamente, com isto temos também o sabor à madeira, porque é impossível termos uma coisa sem termos a outra. Nós gostamos muito de utilizar a barrica e a madeira como o sal na cozinha, isto para bom entendedor, no fundo, o sal QB, quanto basta. Não gostamos de usar muita barrica, achamos que
os vinhos, com excesso de barrica, acabam por ter muita identidade. Encontramos-nos naquilo que é a nossa reserva especial, chamamos de assim, onde nós guardamos todos os nossos vinhos, gama média, alta, alta, para percebermos ao longo do tempo qual é que é a evolução que eles vão tendo em garrafa. Há vinhos que conseguimos guardar 200, 300 garrafas por referência, há outras que guardamos só 60, 70, 80. Portanto, varia muito naquilo que nós acreditamos que possa ser o potencial deles a nível de guarda. Portanto, temos aqui um bocado a história da empresa desde o início. Em 2017, Tiago Cabasso alcançou um feito inédito. Pela primeira vez, um vinho português ganha o prémio de melhor vinho tinto de lote do mundo, nos Decanter World Wine Awards, um dos mais importantes concursos de vinho internacionais. Foi o 2013, foi pela primeira vez um vinho português ganhou esta mesma distinção, tivemos essa mesma felicidade. Foi realmente um ano histórico para nós e felizmente, quando ganhámos o prémio, ainda tínhamos bastantes garrafas em casa, o que nos permitiu guardar o vinho também em maiores quantidades. Onde hoje em dia temos cerca de 400 garrafas que vão ficar por cá a fazer história. Apesar do sucesso com o vinho blog, o produtor privilegia um crescimento sustentado que lhe permita manter a identidade e o cuidado colocado em cada garrafa. Estamos com 1 milhão, iremos conseguir 1 milhão e 100, 1 milhão e 200 mil garrafas e depois tudo indica que iremos parar por aí, exatamente por isso, porque a partir desse mesmo volume começamos a não conseguir produzir da forma que nós gostaríamos, de uma forma altamente manual, sem termos remontagens automáticas, sem termos nada mecanizado e automatizado dentro da adega. Portanto, nós continuamos a trabalhar exatamente da mesma forma como comecei a trabalhar quando tinha apenas 22 anos de idade. Não mudou nada. Em Portugal, os vinhos produzidos por Tiago Cabasso encontram-se disponíveis nas principais cadeias de supermercados. Felizmente conseguimos encontrar os vinhos de Tiago Cabasso norte a sul do país, ilhas e em aspas. O mercado externo ainda vendemos muito pouco para aquilo que gostaríamos de vender, não representa mais do que 20, 25%, gostaríamos que andasse ali entre os 35% e os 40%. A verdade é que o mercado nacional tem crescido também, até pelo investimento que temos feito no terreno, no mercado, mais propriamente na restauração. O produtor convida-nos a descobrir um vinho criado a partir de uvas das vinhas velhas. A ideia aqui é ter um tinto que foi pensado logo no campo, em ser fermentado em lagar de pisapé, onde fazemos uma pisa muito suave, onde não temos qualquer tipo de robôs, a pisa é mesmo literalmente a pé. Posteriormente faz a tal decantação, cerca de 7, 8 dias, e depois faz um estágio em barrica nunca inferior a 1 ano. Feito com as castas tradicionais, portanto, o aragonês, a trincadeira e o alicante-poché. Aqui procuramos o que o aragonês vai dar volume de boca, vai dar untuosidade, vai dar uns aromas um bocadinho mais de compota de tomate, no fundo, aromas mais quentes. A trincadeira vai lhe dar frescura, vai lhe dar acidez, vai fazer com que o vinho ganhe um ligeiro nervo, que nós costumamos dizer, até para cortar um bocadinho aquela parte mais doce do aragonês. E depois temos o alicante-poché, a minha casta predileta, que praticamente aparece em todos os lotes dos nossos vinhos, com exceção dos monovarietais, que é uma casta tintureira, onde aqui vai contribuir para o lote geral para termos mais estrutura, mais tanino, mas ao mesmo tempo um tanino que seja mais suculento e que depois lhe consiga dar uma capacidade de guarda. Eu acho que isto é a prova que hoje em dia não precisamos de beber vinhos extremamente caros para bebermos um grande vinho. E deste à parte, acho que o Tiago Cabasso, Vinhas Velhas, Tinto e o Branco são um excelente exemplo. O Marino. A viticultura portuguesa goza hoje de enorme prestígio além fronteiras. É o resultado da visão e do engenho de quem não tem medo de ousar e de criar vinhos diferenciadores que ficam para a história.